Amigos, e nosso prazeroso encontro semanal inicia aqui no blog de Carros e Motos do Correio do Povo. E essa semana a imprensa norte-americana vem comentando há bastante tempo as dificuldades que a Ford Motor Company vem enfrentando nos principais mercados globais. Essa Ford Motor Company que mudou de presidente, agora é o Jim Hackett, que é um cara que veio não da indústria automobilística, mas da Steelcase, que é uma grande empresa fornecedora de móveis para escritórios, e ele se consagrou, esse Jim Hackett, e de repente lá o Bill Ford, que botou para a rua sem mais nem menos o Mark Fields, que era um cara muito competente enquanto diretor das Américas da Ford. O Jim Hackett assumiu, Bill Ford ficou impressionado com o trabalho que o Hackett tinha feito ali na Steelcase e contratou um outsider, quer dizer, um cara que não é da indústria automobilística, que já tinha, relembrando outra escolha que foi acertada também de um executivo que não era da indústria automobilística e que foi o melhor presidente da Ford nos últimos, no mínimo, 20 anos, que era o Alan Mulally. Não está acontecendo isso com o Jim Hackett. A imprensa americana já não está muito feliz com as atitudes do Jim Hackett, nem os acionistas da Ford. A Ford é uma empresa de capital aberto, está nas bolsas mundiais, e nesse ano, agora nos 2 anos que Bill Hackett vem com a Ford, já caiu o valor das ações da Ford. As ações da Ford estavam cotadas aí há um tempo atrás em torno de 17 dólares por ação e agora elas estão a menos de 10 dólares. Porque ele prometeu mundos e fundos e até agora não mostrou na prática o que ele tem prometido. Quer dizer, ele prometeu transformar a Ford mais do que uma montadora de veículos, uma empresa da mobilidade. Bom, esse papo já está meio manjado na indústria automobilística, né? Todas as montadoras agora estão se intitulando provedoras de mobilidade. Então não vão ser mais só produtoras de veículos. Bom, tem uma parte aí verdadeira nisso, que o Carl Hayley, que é o carro sob demanda, está aí o sucesso mundial da Uber, que não era nada alguns poucos anos atrás, e que hoje é uma empresa bilionária, que vale mais de 200 milhões de dólares. Tão bilionária que chega a ter hoje uma divisão do Uber que é dedicada à pesquisa e desenvolvimento de carros autônomos e que já está ali, ó, de associação com a Toyota, né? A Toyota acaba de botar US$1 bilhão em cima do Uber justamente para desenvolvimento de novas tecnologias que visam as frotas autônomas. Jim Hackett diz que quer inserir a Ford nesse futuro, mas diante das suas concorrentes, da General Motors, que é a arquirrival da Ford nos Estados Unidos, a General Motors já está vendendo muito bem um carro elétrico, que é o Bolt. A Ford não tem nenhum elétrico pronto e também não tem nenhum carro autônomo fazendo teste nos Estados Unidos da América. E pelo jeito, o Jim Hackett vai ter que rebolar muito para provar para os acionistas da Ford que realmente a Ford não é como ela é hoje. Totalmente dependente, por incrível que pareça, um produto da Ford está sustentando a Ford no mundo inteiro. É o produto que se chama F-150. Vende mais ou menos 1.200.000, 1.300.000 unidades dessa picape nos Estados Unidos da América cada ano. Picape de alumínio, picape leve, não tão leve, porque é um picapão de 5 metros de comprimento, não dá para ser um corpinho de bailarino de balé clássico, né? Tem que ser meio casca grossa, mas diante das outras picapes, ela é a mais leve. E é inacreditável que um produto gere toda a lucratividade de uma montadora. Agora, Bill Hackett está preocupado com mercados da Ford que não estão dando certo. A Ford não vai bem no Brasil e na América Latina. Perdeu mais de US$1 bilhão aí no período de 2016 até 2018. Isso chama atenção, evidentemente. E a Ford vai ter que apresentar também uma nova linha de veículos que, por enquanto, não serão nem autônomos nem elétricos, por enquanto serão veículos, até alguns anos à frente, veículos movidos a gasolina e diesel. E as promessas do Bill Hackett de transformar a Ford numa não somente uma montadora, mas uma empresa provedora de serviços de mobilidade, não pode se descolar essa promessa do presente. Todas as montadoras continuam lançando seus veículos a gasolina e diesel para continuarem competitivas no mercado mundial, porque elas sabem que esta transição para o carro elétrico, para
O carro autônomo não tem uma data definida. Então, é melhor ser realista e disputar o mercado atual com produtos atualizados e produtos competitivos. De qualquer maneira, a G-Hackett ainda não convenceu o público norte-americano, o público mundial e principalmente as acionistas da Ford. Agora, também ainda na nossa editoria internacional, aqui do blog de Carros e Motos, a questão do Mr. Trump, né? Mr. Trump que está sempre apresentando, né? Além de ter dado asinha, né, para todos os fascistas do mundo saírem das suas tocas, porque é um extrema-direita bárbaro, né? Tem gente que acredita que ele esteja fazendo um bom governo. Do plano econômico prático daqui até ali, sim. No plano social, os Estados Unidos é a total mess. Está uma perda total. Tensões raciais para todo lado. Tiroteio toda semana. E também agora essa guerra comercial completamente inútil com a China, que só tem, por enquanto, um perdedor. A indústria automobilística norte-americana entrou pelo cano. Primeiro com esta tarifa de 10%, agora no mês, nesse mês agora de outubro, novembro, dezembro, janeiro, dia 1º, 25%. Bom, amigos, as grandes publicações norte-americanas, como Financial Times, que é um excelente jornal de economia, estava essa semana dando os dados, não é? Do que essa atitude do Mr. Trump vai ocasionar para a economia norte-americana, para as montadoras norte-americanas. E é um negócio assim, é impressionante como afeta até mesmo a compra de automóveis. Para vocês terem ideia, o Mr. Trump esqueceu de uma coisa fundamental. Se ele tivesse ido lá no bastidores da indústria automobilística, pedido para os engenheiros, olha, deixa eu dar uma olhada nesse carro desmontado aqui, dá para vocês me desmontar um carro aí para ver o que, que ele tem dentro? Em geral, um carro tem 5 mil componentes, né? Pois desses 5 mil componentes mais variados, 30% no mínimo são de componentes fabricados na China. Isso vai desde os amortecedores, sistemas de direção, inclusive as telas de entretenimento, aquelas enormes, cada vez maiores do centro painel, também são fabricadas na China. Então, o prezado presidente norte-americano subestimou o chinês, o quanto eles influem na indústria automobilística globalizada e nos Estados Unidos da América. Ele esquece que, como toda montadora mundial, os americanos também são dependentes da General Motors, da Ford, da Fiat Chrysler, até a Toyota, são dependentes da indústria de autopeças da China, que cresceu em silêncio e hoje é uma grande potência global. Estou falando dos grandes fabricantes de autopeças, que suprem o mundo de autopeças. Então, a avaliação agora que a imprensa norte-americana faz é que as tarifas de 10% atualmente e 25% no dia 1º de janeiro de 2019, vão gerar um aumento de até 6 mil dólares por unidade. É um troço absurdo. Já se prevê que as montadoras terão um prejuízo bilionário, o consumidor vai rejeitar esse aumento de preço, o mundo não está fácil para ninguém. 6 mil dólares, entre 4 e 6 mil, o preço médio de um carro norte-americano hoje lá dentro é 35 mil dólares, tá? E, em geral, os financiamentos são até 69 meses. O Financial Times, nessa semana, um grande jornal de economia, falava que a prestação média ela é mais ou menos de 550 dólares nesses financiamentos de longo prazo. Você soma esses 550 dólares um aumento radical aí de preço do automóvel, esses 550 já serão 700 dólares, que mesmo para o consumidor americano vai pesar no orçamento. Então já se prevê uma queda de até 30% no consumo de automóveis a partir de fevereiro, março de 2019, quando o impacto dos aumentos gerados pelas tarifas abaterão a indústria automobilística norte-americana. Grande mancada do Sr. Trump, sem dúvida nenhuma, em vez de ir para a mesa de negociações com os chineses, veio com uma situação de força, esquecendo da enorme dependência que o mundo tem da China hoje. Foi um prazer enorme estar com vocês e mais um blog de Carros e Motos por aí um pouco. Nós temos aí sempre novidades semanais, temos testes também. Deem uma olhada que está o teste também a semana do Jetta, exclusivíssimo, um teste de rodagem lá em São Paulo que eu realizei a semana passada. Amigos, ótima semana para todos vocês e temos esse novo encontro sempre com o maior prazer, com a qualificação da audiência aí, que isso me dá um prazer enorme estar com vocês nesse espaço. Até semana que vem, então. Até lá. Abraço e beijo a todos.